A coisa mais importante que vocês precisam entender, quando a gente pensa em resultados, e isso é uma coisa que tem que estar muito consciente para vocês, é que se alguém perguntar para vocês por que o método Pilates funciona, por que que ele funciona? Ele funciona porque ele fala a língua do nosso sistema nervoso central. É por isso que ele funciona. Okay? Porque ele fala uma língua epigenética, ele fala uma língua que, na verdade, é arquetípica, que é intrínseca ao ser humano. Tá certo? E é por isso que ele funciona. E tudo que a gente precisa fazer a partir disso é reconstruir essa trajetória. Desde os movimentos primários, dos movimentos de enrolamento fechadinhos, até a gente chegar aos movimentos mais complexos, dos outros planos de direção, né? Até a essa condição vertical com elegância, com autonomia, né? Uma postura estática bacana, bonita, transferir essa estática para dinâmica, enfim. Tá bom?